eu brinco com essas questões assim, algumas horas por ano. Mas eu gosto muito de dar aula. A coisa que eu mais gosto de fazer em tecnologia, na verdade, é dar aula para programador. Isso é uma coisa que realmente eu gosto muito de fazer. E, então, essa palestra, na verdade, vocês, a coisa mais espetacular de Pygame que vocês vão ver é isso que eu estou mostrando. Tá? Então, se vocês estão interessados em coisas muito mirabolantes, de animação, efeitos, áudio, infelizmente não vão encontrar isso aqui. Tá? Porque a minha palestra, na verdade, é uma palestra mais voltada para professores ou para estudantes que gostam de pensar a respeito de como que a educação funciona e tal. É mais por aí, tá? O meu foco nessa palestra. Então, se vocês levantarem para ir outra palestra, eu não vou ficar chateado. Mas vamos lá. Então é o seguinte, isso daqui é uma pequena demo que eu fiz há muitos anos atrás no Pygame. Infelizmente, o projetor, além de ser baixíssima resolução, tem um contraste pior ainda. Mas, então, eu vou pilotar aqui essa navezinha, ó. Eu posso... Certo? Fiz isso aí na época que estava sendo comemorado os 30 anos do pouso lunar, né? E aí eu chego lá na Lua, eu aperto a barra de espaço aqui. Aí, você vê que a base ficou lá, né? A gente faz exploração assim, a humanidade, tá? A gente deixa lixo em todo lugar quando a gente passa. Então, lá na Lua, tem... os pedaços das naves que foram para lá. Não sei se vocês sabem, mas aquela parte ficava em lá, para sempre. E aqui, teoricamente, eu teria que... como vocês podem ver, isso não é um jogo de verdade, é só uma demo, porque nada, não existe nenhum controle de colisão. Tá vendo? Mas logo que eu fiz, eu tinha treinado bastante, eu consegui enganar as pessoas e parecia que eu estava acoplando uma nave na outra, assim, e tal. Mas... mas, enfim... Então, isso daqui é feito com Pygame, tá? E é feito com Pygame, eu fiz isso, como eu falei, acho que há 13, 4 anos atrás, sei lá, e não usei nenhuma library de super alto nível, tá? Mas eu usei, por exemplo, deixa eu mostrar um pouquinho do código fonte disso aqui. Tá? Ó. Ops, tá. Esse daqui é o programa principal, tá? Tem 86 linhas de código, tá? E tem duas classezinhas definidas aqui. Não é um ótimo exemplo de programação em cada objeto, na verdade, mas tem uma classe nave, tem uma classe lem, e uma classe... a nave é a nave que fica lá em cima e o lem é o módulo lunar, tá? Uma das partes que tem de interessante aqui em termos de conceito de orientação a objeto, tá? É ver como funciona essa parte aqui do controle do teclado, né? Que é o seguinte, ó. Dependendo da tecla pressionada, eu chamo o método acelerar passando uma coisa chamada V, não sei o quê. O que é o V? Tá? O V é uma pequena classe vetor. Olha aqui, ó. From vetor import vetor as V. Você pode renomear as coisas, né? Como o vetor aqui no meu código eu ia usar frequentemente desse jeito, instanciando um vetor constante, né? Que nem eu fiz ali, né? Determinados vetores de aceleração de acordo com o teclado, né? Então eu abreviei para V, para poder usar desse jeito. Fica quase que uma notação, né? Quase como se fosse um novo tipo de dado do Python. Eu poderia, na verdade, até usar números complexos. Seria interessante, que é um tipo nativo do Python, e como eu estou trabalhando só com 2D, daria para trabalhar com números complexos. Mas, a implementação da classe vetor, olha como é que fica, já que eu tenho a classe vetor, a implementação do método acelerar. O método acelerar, ó, na verdade, o método acelerar da nave, que é o mais simples, é assim, ó. A velocidade da nave é a velocidade da nave mais a aceleração. Só isso. Por quê? Porque a classe vetor, que é só isso daqui, ela implementa o método under under add. Eu aprendi com o Steve Holden, lá em inglês eles falam dunder, tá? Porque como em Python tem sempre essa convenção do under under, não sei o que, under under, e é meio chato falar isso,
Então, em inglês, algumas pessoas, como Steve Holden, falam Dunder. Tá? Então, o método Dunder Add é, na verdade, o método que implementa a operação de soma. Por isso que eu posso escrever esse código lindinho aqui, assim, desse jeito. Tá? Então, isso já mostra uma das vantagens de você trabalhar orientado a objeto, né? Que você pode criar um novo tipo numérico, um novo tipo de dado, que no caso é um vetor, e criar operações para ele, né? Bom, mas agora vamos então para o tema principal. Isso aqui era só uma demonstraçãozinha para esquentar. E agora vamos para a... a apresentação propriamente dita, tá? Então, ops, e agora apareceu, beleza, tá? Então, isso aqui, na verdade, é um trabalho em andamento, tá? Eu estou preparando os módulos da Academia Python, e um dos módulos que tem lá chama-se Orientação a Objetos e Frameworks, é o segundo módulo, logo depois de introdução ao Python tem Orientação a Objetos e Frameworks, e eu queria fugir de uma coisa meio convencional que tem. Então, qual é o problema? O problema é o seguinte, vamos falar a verdade aqui, pessoal, não vamos nos iludir. Programação orientada a objetos dá mais trabalho do que programação estruturada convencional, certo? Por quê? Você tem mais conceitos para aprender, mais código para escrever e mais arquivos. E você tem retrabalho. Que como retrabalho é uma coisa que ninguém gosta, deram um nome bonitinho de refatoração. Tá? Mas refatoração é retrabalho. Tá? E o problema é que as vantagens não ficam evidentes nos programas pequenos, que são usados como exemplos na maioria dos livros de introdução à programação, em boa medida porque a maioria dos livros de introdução à programação orientada a objeto, hoje em dia, usam Java, que é uma linguagem onde é difícil expressar coisas interessantes em poucas linhas de código. Então, como você quer que, por uma questão editorial ou até didática, né? Você não quer... Você já viu, todo mundo aqui que já assistiu aula de programação, não é chato quando o professor está escrevendo um programa na lousa, que demora horas, e pior ainda quando não cabe numa, né? Daí vai do lado, e do lado, e do lado, fica super difícil de ler. Daí ele apaga, né, o começo e continua, né? Enfim, no livro tem o mesmo problema. Assim, se você consegue fazer caber um algoritmo em uma página, beleza. Por isso que Python está sendo muito usado para apresentar algoritmos em outras áreas, né? Muitos livros que usam Python hoje nem tem nome de Python na capa, né? Mas, enfim, o problema é esse. Os exemplos pequenos, eles são muito pobrinhos e não tem um contexto rico o suficiente para justificar o uso de orientação a objeto. Porque a graça de você fazer programação orientada a objeto é o reuso de alguma coisa. Tá? Como que nasceu a programação orientada a objeto? Tá? A programação orientada a objeto nasceu em Smalltalk. Tá? Ó, tá cortando um pedaço lá e eu não tenho como resolver isso, porque eu não sei como fazer para resolver isso, tá bom? Mas tudo bem, é rico, tá escrito ali. Então, ensinar orientação a objeto no contexto de uma biblioteca de classes rica é a solução. Tá? Eu lembro quando meu primeiro contato com programação orientada a objeto foi quando o Turbo Pascal 5 veio com o suporte à programação orientada a objeto. Só que não tinha uma biblioteca de classes. Você podia ficar à vontade para fazer a sua. Entendeu? Mas, entendeu? E depois o meu segundo contato foi com o Smalltalk. Daí eu falei, bom, agora entendi. Por quê? Smalltalk é uma linguagem orientada a objeto, mas um ambiente hiper rico. Isso aqui é uma imagem que eu achei na internet, né, de como era o ambiente do Smalltalk antes. Tá? É uma coisa maravilhosa. Quem tem curiosidade de conhecer, existe uma implementação moderna de Smalltalk chamada Squeak, que é open source, que é uma coisa incrível. Recomendo a todos que gastem muitas horas brincando com isso. Tá? Então, nesse ambiente, aí sim, a orientação a objeto fica evidentemente clara para que ela serve, qual é o benefício dela, desde o minuto 1. Porque você está alavancando um monte de coisas que estão já prontas, você faz uma subclasse de um negócio que é mais ou menos como você quer, e ajusta aqui, aproveita aquele outro negócio ali e tal. Aí sim, entendeu? Então, bom, mas e no mundo real, quer dizer, no mundo Python? Porque, na verdade, Smalltalk é uma coisa que não existe no mundo real. Tá?
Então, no mundo Python, a gente tem umas alternativas interessantes. A gente tem o Django, que é muito popular e útil, e fornece resultados rápidos, graças ao admin. Tá? A gente tem o tkinter, que é muito mal falado, porque ele é feio, mas dá para fazer coisas bonitinhas com algum esforço com ele, agora mais do que antes. Tá? Mas, enfim, é uma biblioteca de GUI, né? Que vem integrada. É um bom, é que já está... Se o cara tem o Python na máquina dele, a menos que alguma distro malvada tenha tirado o tkinter, né? Porque o Python, o tkinter faz parte da distribuição padrão do Python. Né? Pode ser que tenha alguma distro malvada que tira, mas tá lá. Geralmente está lá. E tem o Pygame. Tá? Então, são coisas que a gente está avaliando, estou estudando, e especificamente para esse fim didático de ensinar a introdução à orientação a objeto, não com exemplinhos bobos de veículos e tudo. Só que o cara fala de veículo e não tem nada andando na tela, certo? Não é assim? Veículo é só um nome. Os métodos fazem o quê? Dão print isso, print aquilo. Isso não tem graça. Né? Então, por exemplo, né? Você parte de um exemplo simples com Django, que é um exemplo que eu tenho aí, que eu tenho usado para dar aula de Django. Né? Sistema de entrega de pizzaria para o telefone. Então, o atendente recebe uma ligação, identifica o cliente pelo telefone, ou cadastra um novo cliente e anota as pizzas do pedido. Né? Quando as pizzas ficam prontas, o atendente associa um entregador ao pedido. Né? Então, seguindo aquele método clássico de você encontrar, né, quais são as classes? Né? São os principais substantivos aqui e tal. Né? Aí a ideia é, a partir daí, você já, ao mesmo tempo, em paralelo, tá? Implementar e apresentar o ML. Tá? Eu acho que o ML é uma coisa legal para ensinar programação orientada a objeto. Desde que, isso é muito importante, ela seja tratada como um meio e não como um fim. O que eu quero dizer isso? Não vai ensinar nem 10% da UML, certo? Porque, na verdade, o que interessa é a UML como mecanismo para você ilustrar ideias, a relação entre objetos e classes e tal. Porque, na verdade, o assunto central da programação orientada a objeto é relacionamento entre objetos e classes. E esses relacionamentos são melhores de ser representados num diagrama em 2D do que num código. Tá? Então, eu acho que é valioso usar o UML. Só que, muitas vezes, quando põe lá o UML como item no currículo, às vezes a pessoa acha que então tem que ensinar o UML de cabo a rabo, de A a Z, todos os diagramas mais esdrúxulos e tal, e não é por aí. Tá? Então, a minha ideia é usar o UML só como ilustração. Mas se você pensar, por exemplo, quem aqui conhece Django? Legal. Deixa eu fazer uma outra pergunta. Quem aqui dá aula? Ah, legal, bastante gente também. Então, pensa no que você conhece de Django e pensa, por exemplo, como mapeia direto, né, aquela definição de uma classe no Django com isso daqui. Tá? Com uma vantagem interessante, que o Django já te dá esse insight, porque no código Django os atributos, eles, tipicamente de modelo, né, eles são instâncias de classes também. Né? Quer dizer, lógico, em Python tudo são instâncias de classe, o int, mas só que, na verdade, existe, a gente sabe que na prática, né, existe um modelo mental diferente. Quando você está pensando de coisas, entre aspas, primitivas, e entre elas eu vou falar que string é uma coisa primitiva, ou quando você está falando de uma coisa mais sofisticada, cheia de métodos, regras de validação, e etc. e tal, como é um campo no Django. Né? Então, por exemplo, o Django, simplesmente apresentar o código de uma classe modelo no Django e discutir esse diagrama de classe já dá um monte de insights interessantes. Por que que alguns atributos você põe aqui dentro e outros você faz desse jeito, uma classe que se relaciona com outra? Entendeu? Ah, então, na verdade, isso aqui é uma questão meio do foco da discussão naquele momento, certo? Às vezes você quer tratar a classe, com o modelo com seus atributos como uma caixa preta, às vezes não, você está muito interessado em falar sobre o campo específico por causa dos comportamentos dele, etc. Então, né? Isso daqui é uma coisa que o Django suporta de um jeito meio esquisito, mas em alguns, não, na classe, em modelo, né? Mas em outros lugares se usa bastante. Né? E assim por diante, vocês entenderam o que eu quero dizer? A ideia é a seguinte, é você mostrar uma aplicaçãozinha bem simples em Django e mostrar
os conceitos de orientação a objeto, como estão aplicados lá, e ilustrando eles com o ML. Tá? Então, porque também eu acho, da mesma forma que não faz sentido ensinar orientação a objeto fora de um contexto, faz menos sentido ainda ensinar o ML fora de um contexto. Tá? Então, inclusive é engraçado, porque a consequência de você ensinar o ML desse jeito é, eu só vou mostrar diagramas UML que eu possa ilustrar com um código razoavelmente simples. Então, naturalmente, você não vai mostrar todo o UML. Tá? Mas olha assim, por exemplo, empacotamento. Isso daqui é uma coisa que dá para você ver no Django também. Claramente, tem as apps e tudo. Né? Então, você pode mostrar como que é uma aplicação Django é organizada e mostrar a anotação UML para isso aqui. Né? Diagrama de sequência. Você pensa, por exemplo, no mecanismo de validação dos formulários. Dá para ilustrar super legal o mecanismo de validação de formulários do Django através de um diagrama de sequências, né, que mostra o envolvimento de vários componentes na validação de um formulário. Né? Tá? Então, essa é a primeira ideia. Então, percebe? É apresentar esses conceitos todos de uma forma sinérgica. Tá? Nesse módulo que nós estamos falando, o objetivo também não é ensinar Django. Ensinar Django em mais profundidade é num segundo módulo, ou no terceiro módulo. Tá? Nesse módulo, o objetivo é aprofundar o entendimento da linguagem Python e programação orientada com objeto com a linguagem Python, usando o Django. Claro que acho que vai ser legal, porque alguns alunos vão sair com aquele pouquinho conteúdo de Django e já vão sair fazendo coisas. Né? Mas, entendeu? Então, você está explicando o Django, orientação, objeto e o ML também. O outro complemento, a minha ideia é usar também tkinter, mas eu não preparei nada para falar sobre tkinter aqui. E o outro exemplo seria orientação a objetos com jogos. Tá? Eu acho que jogos são um excelente contexto para ensinar orientação a objeto, porque tem as metáforas muito claras, né? De objetos como junções de atributos e comportamentos. Né? Fica bem evidente isso num game. Né? E os resultados são estimulantes, claro. É, eu acho que o negócio é entregar a mídia, vamos falar assim, o que o pessoal chama de mídia de um jogo, né? Tipo assim, por exemplo, as imagens, música, etc. e tal, pronto, e para o pessoal montar. Essa que seria a ideia. Tá? E os resultados são estimulantes. Agora, jogos em 2D ou 3D? Eu acho que 2D já oferece um contexto suficientemente rico para fazer coisas legais. Certo? Inclusive, tem jogos muito, muito legais que são 2D. Né? E gente que está ficando milionária, que nem o pessoal fez o Angry Birds, com um joguinho tosco em 2D. Porque, na verdade, é tosco do ponto de vista técnico, mas do ponto de vista lúdico é genial. Assim como o Tetris. Eu acho que o Tetris é um dos melhores videogames já feitos na história. E é um jogo super simples, só que ele é genial porque você vicia. Né? Então, a complexidade do 3D talvez não compense. Existe uma certa expectativa, às vezes, dos alunos de quererem mexer com 3D, mas, na verdade, eu acho que 3D introduz uma complexidade muito maior e eu acho que talvez não compense, do ponto de vista didático. Né? Mas é sempre um problema equilibrar isso. Não é um problema, é um desafio. Equilibrar o interesse dos alunos com o valor didático, né? Da coisa. Bom, um dos motivos pelos quais eu não preparei uma demo especialmente para isso aqui é que, na verdade, eu entrei numa barca furada. Eu achei que eu ia falar que eu ia trabalhar com Piglet, na verdade. Tá? Porque na minha análise de bibliotecas 2D, eu vi que Pygame é legal, é bem suportada, mas ela tem o defeito de que ela é baixo nível. Tá? Então, teria que criar uma coisinha em cima, eu acho. Tá? E o Piglet é fantástica, alto nível. Quem aqui já mexeu com o Piglet? Nossa, é maravilhosa. Só que ela está abandonada no momento, porque praticamente todos os core developers... Não, o Piglet eu não sei, na verdade. Eu tenho o Cocos 2D. Eu queria falar Cocos 2D aqui. Eu falei Piglet porque o Piglet é a dependência principal do Cocos 2D. Mas eu errei. Cocos 2D é uma biblioteca que usa o Piglet, tá? E o Cocos 2D, todos os core developers, eles acabaram virando meio que mantenedores do Piglet também, porque eles eram os maiores usuários e tal. É um pessoal da Argentina que iniciou esses projetos. Ou, quer dizer, o Cocos 2D. E aí o que aconteceu? Apareceu o fenômeno do iPhone, da App Store e tudo mais, e eles implementaram de novo o Cocos 2D, que é uma biblioteca genial, super alto nível, legal pra caramba, em cima de Objective-C para rodar no iOS. Então, provavelmente, eles estão ficando milionários. Mas
o lance no Python ficou abandonado. Tá? Então, basicamente, o Piglet, que é a dependência fundamental do Cocos 2D, está abandonado também. Ele simplesmente não funciona, pelo menos não funcionou para mim, no Ubuntu GNU Linux 11.04, que é uma distribuição que suporta Python hiper bem. Então, uma coisa Python que não funciona no Ubuntu é um odor muito forte de alguma coisa errada. Tá? E nem funciona no OS X. Se bem que o OS X não é muito importante, mas é o meu computador, mas não é muito importante. Mas, enfim, tá? Bibliotecas 3D, eu perguntei na lista, não sei se alguém tem alguma sugestão de uma biblioteca 3D mais fácil. Fácil, bem fácil. Alguém tem? Como é que chama? Não, não. Ah, tá. Mas o PySide mexe com 3D também? É muito 3D, mas o PySide vai sair. Ah, vai sair. Ah, isso é uma boa de ficar de olho, né? Tá. Então, eu vou anotar aqui. Deixa eu... Nessa tela aqui não vai ser possível editar. Com 800, com 600 vai ser difícil. Bom, então tá bom. Depois eu anoto. Depois você me escreve com essa dica, aí a gente fica se conhecendo também. Obrigado. Olha, aí é o seguinte, nas minhas pesquisas sobre esse tema, eu achei esse livro. Quem conhece esse livro? Então, esse livro, vejam bem, não tem Python no título. Mas é todo Python. E esse livro é fantástico. É o melhor livro que eu conheço para ensinar programação de games para principiantes, tá? É maravilhoso. O único defeito desse livro para nós, que somos a comunidade Python, é que não tem Python no título, porque o código todo é Python, Pygame, etc e tal, tá? É maravilhoso. Na verdade, quando eu percebi que o Piglet e o Cocos 2D não ia ser uma alternativa, porque não está bem suportado, eu falei, bom, então temos que fazer o plano B, que é trabalhar com Pygame mesmo, mas tem o problema de que o Pygame é baixo nível. Tá? E aí o que acontece? Esse livro, só para falar, para quem dá aula é uma maravilha, porque ele vem com os slides. Tá? E dá para você acessar no site da editora mesmo, dá para baixar algumas coisas, não lembro mais o que é. Acho que os slides dá para baixar, tem os PDFs de alguns capítulos e tal. Tá? Já é meio velhinho, mas a Pygame também não avançou muito desde então. Mas o livro é realmente fantástico. É escrito por um professor universitário americano. Tá? Ele fala sobre introdução à programação, gráficos 2D com Pygame, animação com Pygame, áudio com Pygame, programação orientada a eventos com Pygame e programação orientada a objetos com Game Engine. Ele não tem um foco muito grande em programação orientada a objeto. Tá? Esse livro é mais sobre programar games, aprender a programar programando games. Essa é a ideia desse livro. Tá? Mas no nosso curso a gente quer usar esse ambiente, né? Ou esse contexto, para falar sobre programação orientada a objeto. Então, para nós interessa muito isso daqui. Ó. Isso aqui foi a descoberta. Tá? No último capítulo do livro, ele encapsula um monte de coisas que ele foi desenvolvendo ao longo do livro num pequeno framework chamado Game Engine. Então, na verdade, a nossa ideia é ensinar o Game Engine para as pessoas. Tá? Então é isso. Então esse livro aqui é altamente recomendado e é o caminho que nós estamos seguindo. Tá? Eu acho que essa combinação, entendeu? Um pouquinho de TK Inter, porque dá para o cara fazer aplicações mais com cara de desktop, um pouquinho de Django, que é o que a maioria das pessoas estão procurando hoje quando vão trabalhar com Python, e um pouquinho de Pygame, dá três contextos. Eu acho valioso ter mais do que um contexto também para o cara aprender, porque cada um deles vai ter as suas idiosincrasias. Né? Vamos combinar que o Django tem as suas idiosincrasias. Né? Eu já estou pensando como que eu vou ter que rebolar para explicar por que tem uma classe chamada meta dentro das classes do Django. Né? O que significa isso e como o diagrama em UML, sei lá, é uma piração do Django. Tá? Mas enfim, na verdade é uma gambiarra do Django, tem que explicar isso desse jeito mesmo e pronto. Mas o resto, entendeu? Você ter essas várias perspectivas é interessante. Né?
Então, era isso que eu queria apresentar, quer dizer, por que eu estou fazendo isso, né? Como eu falei, isso aqui faz parte do nosso trabalho de desenho instrucional da Academia Python, né? Especificamente desse módulo aqui. Tá? Então, eu apresentei o que eu queria apresentar e agora a gente pode abrir para perguntas. Só levantar a mão que eu levo o microfone, pessoal. Perguntas, perguntas. Se vocês não fizerem, eu que vou fazer. Opa. Sim. Eu vi uma pergunta, mas não sei se você viu, teve um release do Corpus 2D em 14 de agosto. Entrei aqui. Ah, em 14 de agosto? Legal. É, saiu um novo RC aqui, talvez seja a salvação. Legal, muito bom. É, porque... É assim, as coisas que eu li a respeito dele eram bem, bem tristes na época, porque parecia assim que no macOS ele jamais ia ser consertado. Tipo, porque ele falava falando do Piglet, né? Você está falando do Piglet ou do Cocos 2D? Cocos 2D. Então, porque o problema era no Piglet, na verdade. O Piglet, porque o Cocos 2D é basicamente... O que é o Piglet? Só para falar. O Piglet, na verdade, é uma biblioteca de super alto nível para mexer com OpenGL. Tá? É super legal. Mas OpenGL em 2D. Basicamente, você usar as operações de OpenGL para fazer coisas em 2D. Tá? Acho que dá para fazer Piglet com 3D, dá para fazer coisas em 3D com o Piglet também. Mas, na verdade, o Cocos 2D aproveitou essa base, que é uma base de bem alto nível, e fez uma coisa mais alto nível ainda. Tá? Então, por exemplo, o problema que eu vi na época, que falava que no Mac, o Piglet era escrito para o... Antes tinha o Coco e o Carbon. Usava aquelas APIs do Carbon e simplesmente não existe mais API do Carbon desde da versão atual do sistema. Aliás, desde a versão anterior já não tem. Desde o Snow Leopard, né, do OS X 10.6. Então é um problema. Mas o mais. Isso daí eu estava afim de viver com isso. Porque eu uso mais Linux no meu desktop, em casa, no trabalho e tudo. E eu tenho uma VM aqui com Linux. Só que também não funciona no Ubuntu 11.04. Então, boa dica. O que mais? Perguntas? Luciano, bom? Luciano, o que você diria sobre a performance do Python em relação a linguagens de baixo nível para desenvolvimento de jogos? Então, essa é uma excelente pergunta. Na verdade, o desempenho do Python em si é muito inferior ao desempenho de C para fazer processamento de imagem, pelo menos enquanto a gente não começar a usar o PyPy. Vocês viram que o PyPy está... Né? Tipos de jogos que são muito extensíveis, por exemplo, esses jogos tipo World of Warcraft e tal, que é um negócio enorme, que vai crescendo, evoluindo e tal, essas empresas descobriram que é muito valioso ter dentro do jogo uma linguagem de scripting, porque para você tornar o jogo mais fácil de estender. Tá? Então, existe um jogo chamado EVE Online, por exemplo, que teria feito em Python. Isso é um caso extremo. Eles usam até os Stackless para ter mais desempenho nos servidores e tal. Mas tem também, por exemplo, o Civilization 4, que usa Python dentro como uma forma de programar. Eles usaram para programar a inteligência artificial dos personagens e o comportamento dos objetos, entendeu? Para tornar mais fácil de estender. Então, isso é uma coisa que existe em muitos jogos, uma linguagem de script embutida. Provavelmente, a campeã mundial desse tipo de aplicação, nesse tipo de contexto hoje em dia, é a linguagem Lua, que é uma linguagem brasileira feita na PUC do Rio, mas que é a mais usada como linguagem de script embutida em games. Mas provavelmente a segunda colocada nessa corrida é Python hoje em dia. JavaScript deve estar chegando lá também agora que tem os interpretadores mais fáceis de plugar. Opa. Só deixa eu passar. Eu não sou especialista em jogos, mas pelo que eu sei, o Threads on Fire é feito usando Pygame, né? Então é um exemplo interessante. Né? Qual? Threads on Fire. Mas é um clone do Guitar Hero. Ah, tá. Feito legal. Threads on Fire. Legal. Última pergunta, então, tá? Sidney, se quiser ir chegando já, fica à vontade. Você tem uma ideia de como está o Panda 3D? Panda 3D? Não. Porque... Eu acho que vale a pena, eu acho que é interessante introduzir 3D num determinado momento, mas eu acho que para eu achar interessante, teria que ser uma coisa muito simples, entendeu?
E eu não sei, enfim, eu só conheço de nome a Panda 3D, para falar a verdade, tá? Então, ok, obrigado pessoal, um salve de palmas para vocês.